Pessoal, cheguei aqui trazendo esta novidade, certo? Foi lançado no dia 2 desse mês, né? E no site que eu acompanho saiu ontem. Concurso para o Conselho Regional de Psicologia do Estado do Ceará. Pessoal, uma oportunidade muito boa aí para você que é da região. E chegou até aqui, pessoal, um vídeo. Deixa a inscrição aí para chegar aos 600 inscritos, ok? Essa força aí. Deixa o likezão aí para ajudar. Vamos saber desse concurso, vamos lá. Pessoal, como diz aí o título, né? Conselho Regional de Psicologia da 11ª Região do Estado do Ceará, né? É, concurso público provimento de vagas e formação de cadastro reserva para cargo nível médio e superior. Ele está lançado no dia 2 de maio, fechado. Vamos aqui dar uma lida geral nos cargos aqui, né? Nas vagas temos assistente administrativo, pessoal, para a cidade de Fortaleza e também para Juazeiro do Norte, certo? Fortaleza, pessoal, o total de vagas é 50 vagas, certo? Total. É, a vaga direta, pessoal, são duas, certo? Para Fortaleza e uma para Juazeiro, ok? Juntando PCD, cadastro reserva, dá 50 para Fortaleza. E para Juazeiro, pessoal, juntando todas as vagas aí, CR tudo, dá 30 vagas, como a gente pode ver no quadro, né? Carga horária, pessoal, 40 horas semanais e o salário, mais de 1.500, fora os benefícios. Então, geralmente esses concursos de conselho regional, medicina, psicologia, fisioterapia, o salário bate em torno de 4 mil a 5 mil reais para assistente ADM, né? Fiscal vai um pouco além, né? Então, vamos lá. Tem também, pessoal, assistente técnico administrativo e serviços, sendo uma vaga. Sendo uma vaga direta, pessoal, para Fortaleza, certo? E vaga total, serão 30 vagas, contando reserva e tudo. Assim, pessoal, como técnico financeiro. Uma vaga direta, sendo 21 para concorrência, em total 30 vagas, ok? Também Fortaleza, as duas desses quatro cargos que a gente viu agora, pessoal, só um, que é assistente ADM, que é para Juazeiro, certo? O resto é tudo Fortaleza. 40 horas semanais, e aqui, pessoal, a gente tem um pouco maior, né? O salário aqui jura em torno de 2.160, né? Mais benefício, então o salário já fica um pouco elevado, muito bom. E temos agora, pessoal, lembrando, esse quadro aqui é nível médio. Esse quadro é nível médio. Então já vê que tem salário aqui de acima de 2 mil, mais o benefício. Oportunidade aí, ó. Fica de olho, vamos ficar de olho. Cargo superior, pessoal, tem psicologia fiscal. Total de vaga, pessoal, 30. Uma vaga direta, ok? Cidade, pessoal, Juazeiro do Norte. Carga horária, 30 horas semanais. E o salário, pessoal, acima de 6.100, mais benefício. Olha aí. Cara, é muito bom. Ouvi num. Aqui no CRM da Paraíba, né? Não, não é que seja o mesmo caso, mas aqui o superior gira em torno de 12 a 13 mil reais os benefícios. Então, dá pra ter uma base aí, né? Tem também, pessoal, técnico de orientação e fiscalização. Uma vaga direta, sendo 30 ao total. Fortaleza, Ceará. 30 horas semanais e acima de 6.100 mais os benefícios. Tá aí. O quadro de vagas, né? Oportunidades maravilhosas, certo? Pessoas aí do Ceará ou regiões próximas aí. Olha aí, concurso maravilhoso. Vou passar aqui, pessoal. Vamos falar um pouco da inscrição, né? Os valores, pessoal, das taxas são de 60 a R$ 70. Eu, particularmente, achei até bom o preço. Aqui em João Pessoa, Jesus, tem concurso aqui de prefeitura que tá pegando 100, R$ 120 de inscrição. É muito caro, velho. Eu paguei cento e pouco num concurso Pitbull aí pra ser roubado pela banca depois, né? Fazer o quê? A banca nossa tomou os recursos, perdeu a vaga. Mas essa conversa para outra hora. Vamos lá. R$ 60, pessoal, para nível médio e R$ 70 para nível superior. Vamos lá. Será admitida a inscrição exclusivamente via internet no endereço da banca Quadrix. Pessoal, é o seguinte: a Quadrix, ela de vez em quando dá lá do SESP. Ela bota a prova de certo e errado. Ok? Então, eu vou trazer, acho que o regimento interno desse concurso para vocês em questões e vou mostrar certo, errado e alternativas. Como sempre faço, cada requisito eu faço isso. Então, mas eu vou fazer se vocês pedirem. Se tiver gente aqui pedindo, eu faço caderno. Se não, eu passo umas questões aqui de boa. Vamos lá. Porque eu tô muito tarefado com os concursos, né? Vamos embora. Solicitar no período de 10 horas do dia 2 de maio e 23 horas e 9 minutos do dia 6 de junho. Então, o período de inscrição, pessoal, começou no dia 2 e vai até o dia 6 de junho. Então, tem tempo com força, né? Até 6 de junho, pessoal. Não esqueça. Entra lá no Quadrix, lá no site. Faz a inscrição. E bora estudar, né? Bora não. Vamos estudar. Pessoal, é o seguinte. Se você for doador de medula óssea em entidades reconhecidas pelo Ministério da Saúde, nos termos da lei. Desculpa.
13.656 de 2018, a isenção deverá ser solicitada no período entre 10 horas do dia 2 até 6 horas do dia 6 de maio. Então, tem até hoje, está vendo esse vídeo, para pedir a isenção aí do valor, né? Então, olha lá, pessoal, vamos aqui para os conteúdos, né? Passo básico dos conteúdos, ó. Todos os cargos, pessoal, para o objetivo, certo? Área de conhecimento. Tem conhecimentos básicos, eu creio que é português, informática, certo? E lógica. Conhecimentos complementares, conhecimentos específicos, né? O básico serão 40 questões, peso 1 e máximo 40 pontos. O complementar, pessoal, peso 1, todos aqui são peso 1, ok? Então, serão 30 questões de complementares, 50 questões de específico, aí você tem 40, 30 e 50, ok? Quantidade de questões. O caráter, pessoal, é classificatório e eliminatório, fechou? E aqui, pessoal, tem o conteúdo, né? Conhecimentos básicos, certo? Deixa eu ver se eu trouxe o... Não, eu trouxe só os básicos, o outro eu trago depois. Então, a gente tem português, a gente tem lógica e a gente tem informática, certo? Essa lógica e matemática, pessoal, é o seguinte, eu vendo aqui por alto, caiu só questão mais de matemática mesmo, sempre matemática básica um pouco, certo? Números inteiros, operação de propriedade, de multiplicação, divisão, tem questão de volume, né? Na verdade, não tem nada de raciocínio lógico aqui. Desculpa. Informática, pessoal, quem acompanha meu canal aqui já tem vídeo de informática, várias questões. Eu vou abordar tudo que tem aqui, certo? Nesse... material. E outra coisa, pessoal, esse aqui já está disponível, certo? Vírus, Worms, Programa Virtual, já tem um vídeo massa demais aqui no meu canal, dá uma olhadinha aí se você quer assistir esse concurso, ok? Então, o vídeo foi esse, essa informação, concurso CRP, Ceará, desculpa aí, Conselho Regional de Psicologia do Estado do Ceará, oportunidade ótima, juro, se eu fosse do Ceará, eu faria esse concurso de boa, rapidinho. É um ponto específico, pessoal, eu trago depois para vocês, okay? Sair, então deixa o likezão aí, deixa a inscrição, compartilhe, fui, bons estudos, hein? Vamos estudar!